Rodando na Avenida Nossa Senhora de Copacabana. Ali nós vamos passar por trás. Ali? Já é ali? Não, sei. Ainda não. Tem um lugar que você passa por trás do. Do Copa. Do Copacabana Palace. Olha lá, ali já é o mar, né? Ali é a Avenida Atlântica, uhum. Que a gente está paralelo a ela, no sentido, em direção aqui à Princesa Isabel. É. Que vai para o centro. Um prédio bem imponente ali na frente, né? Olha. Estão vendo aqui o comércio, que é bem ativo, muito ativo aqui, com muitas lojas, e as lojas são todas cheias, e hoje não é um dia especial, né? Nossa! Olha esse prédio, pessoal! Bonito, né? Você vê que ele não é um prédio dos mais novos, né? Ele tem um estilo assim, mais antigo um pouco, mas é muito bacana, conservado, muito bonito. Muito bonito. É. E grande, hein? Na hora que ele veio. Perfeito. Estamos rindo aqui porque nós entramos num aperto ali e agora a gente está só lembrando, precisa falar. Agora olha, gente, continua muita quantidade de táxi. Eu não sei, mas o que é que isso? Daqui a pouco são 5 pistas que tem aqui. É, olha como é que eu tô ampliou. Retinha, ó, tá vendo? Ampliou. Olha aqui os carros entrando na rua de lá, ó. Estão entrando aqui. Andou, vamos lá. Avenida Nossa Senhora de Copacabana. E como tem entregador, hein? Tô quase pedindo o cara largar um hambúrguer pra nós. Nossa Senhora, não é possível, gente. Aproveitar a viagem do cara, vou te economizar. Você vai pra onde? Ah, eu vou lá pra não sei qual bairro. Não, deixa aqui. Volta lá e busca outro. Nem ele não, será? Parece, né? Mas não é não. Ele quem, gente? O Copacabana Palace? Não. Que ele é bem profundo, ele vai no quarteirão todo. Sim, mas ainda não. Ele é mais baixo. Avenida Nossa Senhora Copacabana, pessoal. Vamos rodando. Meus amigos, nós deixamos agora ali a Avenida Nossa Senhora de Copacabana e pegamos a que tem sentido contrário, que é a Avenida Barata Ribeiro, que fica aqui no bairro Copacabana. Barata Ribeiro é a avenida que nós estamos agora rodando com você aqui no bairro de Copacabana. Legal aqui, né? Ela é tão larga quanto a outra, é, né? Uh-huh. Muito bacana, né? Também tem muito comércio. Essa aqui, inclusive, tem mais, eu acho que mais voltada assim para comércio de moda. Essa, ah, é? Tipo, é, Barata Ribeiro. Bom, né? Saber. Pois é. Lá, o sinal liberou. Rodando no Rio de Janeiro, nas ruas que estão em Copacabana, no bairro de Copacabana. Estamos aqui rodando em Copacabana com você, agora na rua Barata Ribeiro. Várias transversais. Essa aqui está com trânsito mais fluente. A Nossa Senhora de Copacabana estava um pouco engarrafada. Porque agora eu entendi por quê. Essa outra tá saindo, né, do Rio, indo pro, de volta, o pessoal largando o trabalho e tudo mais, ou indo para casa, né? Vamos chamar de dizer assim, do, indo pro centro. Não tem lógica, né? Do centro ele ia. Ah, não. Tem algum motivo, mas lá estava bem engarrafado o trânsito. É, né? E aqui tá, aqui tá liberado. Tá tranquilo. Mas mesmo na Nossa Senhora de Copacabana também o trânsito é mais ou menos assim. Hoje, não sei por que motivo lá. Tava assim, tão pesado o trânsito, tava, né? Muito pesado o trânsito lá. Tínhamos que sair até antes da hora, tinha sair mais pra frente um pouco, mas tava muito engarrafado. O pessoal já tá aqui no sextou, aqui no,
do lado bares, aqui. Bares, né? É. É. Barata Ribeiro, no bairro de Copacabana, no Rio de Janeiro. Olha aí, estamos rodando essa, mais essa avenida aqui com você e mostrando aqui todo o comércio, todo o pessoal, todo o trânsito. Vamos lá, rodando com você. Sinal abriu. Estamos circulando. Tem uma capela aqui, ó. Vê se consegue ler o nome. Igreja Presbiteriana. Bonita, que, né? Linda. Bonita mesmo. Tem um estilo de igreja. Diferente, né? Diferente. Olha aí. Gente, como é boa a avenida, a rua Barata Ribeiro, né? Exato. Não, a de lá também, é porque tem algum problema lá, talvez uma obra, alguma coisa que tá aqui. O trânsito lá tava bem arrastado, bem preso. Uhum. Realmente o comércio é muito bom. Essas duas avenidas aqui tem esse perfil. Estamos rodando aqui na Barata Ribeiro, bairro de Copacabana, Rio de Janeiro. Nesta sexta-feira à noite, quase 6 horas, agora ainda é tarde, quase 6 horas da noite, 18 horas, e a gente está rodando aqui com você, na Rua Barata Ribeiro, aqui no bairro de Copacabana, mostrando as calçadas, mostrando a rua, mostrando como é comercial aqui essa rua, e ela é como eu disse, ela é muito voltada para moda, para boutiques, essas coisas, né? Mas tem de todo tipo de comércio também. Rua Barata Ribeiro, Copacabana. Ela tem um sentido inverso da Avenida Nossa Senhora de Copacabana. O sinal fechou ali um pouco, mas logo libera. Olha aí os prédios, olha aí como são habitados aqui, muita gente aqui morando, tudo de lado, né? Muitos prédios desses aqui também alugam, né? Às vezes você quer tá viajando e quer traz a família, né? Não quer pegar vários, um hotel, né? Com vários apartamentos, então você aluga um apartamento aqui na Barata Ribeiro ou na Avenida Nossa Senhora Copacabana, qual for. Por um dia, dois, é interessante isso, né? Tem muito isso aqui no Rio. O único problema é que você tem que deixar o carro aqui na rua. É. Mas essas ruas transversais podem estacionar. Essas assim, ó. Rua Barata Ribeiro, Rio de Janeiro, vamos lá. Olha como é. Acho que essa aí é a Santa Clara. É Santa Clara? É. Pode ser. Essa rua Santa Clara também é muito conhecida. Ela é uma rua mais larga que as outras. Ela é bem ampla. E ela fica mais ou menos no meio do percurso aqui, tanto da Barata Ribeiro como a da Nossa Senhora Copacabana, porque ela atravessa e vai até a Avenida Atlântica, que pega lá o mar lá. O sinal aqui é rápido, abriu e abrem todos, vamos lá. Olha aí a Avenida Santa Clara, ó. Olha que bacana a rua. Trânsito fluindo tranquilo aqui na Barata Ribeiro. Nós vamos até lá no, perto do Forte Copacabana, né? Onde ela? Sim. Onde ela termina. E você vai vendo, ó, conhecendo as ruas do Rio. Você que é de outro estado aí, tranquilo, pela TV Cachoeira você conhece o Brasil, pelo menos uma boa parte aqui do Sudeste.